Everton Ribeiro. Linda bola enfiada por cima para o Neymar. Mandou direto. Gol, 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 gol! E foi de finesse, shot, golaço! Gol do capitão do time, Caioba. E mais do que isso, né? Um prêmio para o capitão que tem liderança sobre os companheiros, sabe posicionar o time dentro de campo, merecido. Thiago, ele quase acertou o travessão. Não dava para o goleiro chegar. Vê, gol nunca é demais. Tá aí por outro ângulo.